Falei, tá frio? Você não queria frio? Toma esse frio então, toma esse frio. Não tá frio? Dando, não tá dando, gente. Tá fresquinho, tá fresquinho. Caraca! Cara, o que é impressionante é que essa ponte foi construída em 1887. São 322, se não me engano, metros quadrados. Gigante. Isso na época. Avisei que não pode ir. Muito bonito aqui. Muito top. Tá impressionado. Vamos.
Vamos que vamos. Deu amenizada no frio, né? Quê? Deu amenizadinha no frio. Cara, bem lindo, hein? Tem Zara aqui também. É o quê? Hum? Aqui é um restaurante, né? A gente está aqui uns 10 minutos tentando atravessar para chegar naquele arco, né? Porque é complexo. Tem que ir numa rotatória aqui, você não consegue atravessar a rua. Aí tem que ir atrás de um metrô. É, tem que descer. Esse barulho aí? Aí é o seguinte, vou subir aqui. Aí é o seguinte, só tem uma observação que a gente quer fazer. O perfume francês não é o perfume mais top do mundo, esse negócio Sim. todo? Mas, cara, eles não tomam banho, porque passa perto e você sente, assim, aquele odor diferenciado, entendeu? Não tomam banho. O brasileiro toma muito banho, graças a Deus. Mas aqui não toma banho. Não! A gente deu a volta. Tô mesmo, alongado. A gente está uma hora tentando atravessar ali para chegar lá, mas não pode. Agora, depois de um tempão, a gente desceu no metrô. A gente desceu no metrô. Andamos a beça lá embaixo, igual uns ratos. Olha aqui, ó, César. A gente aqui, ó. Muito fácil, né? Ah, show. Então vamos ali agora, rapidinho. Vamos descer esse aqui. Meu Jesus. Vamos lá. Sim. Agora sim estamos aqui dentro. Bonito isso. O que está escrito aqui na parede, Gabriel? Vamos. Onde é que entra? É o nome de uma galera. Cadê? Vem só do outro lado. Ai, Jesus, tá do outro lado. E aí tem que subir a escada. Vamos de novo. Pode subir a escada. Só pra você mesmo. O quê? É grande esse arco. Cara, são muitos lances. E aí nós chegamos aqui. Vivos. Quase mortos, mas vivos. Que
aí sobe mais uma escada. E mais uma escada. Quem não tiver em forma vai passar perrengue. Valeu. Chega.